Fala pessoal, tudo bem com vocês? Olha só, hoje eu estou aqui no Jardins Milão. Eu te convido a conhecer essa magnífica propriedade. Será vendida no formato de porteira fechada. Olha que belo a sua fachada. Fachada revestida. Vem cá, olha que lindo o seu paisagismo. Temos aqui, pessoal, esse revestimento na madeira que já faz a abertura da porta pivotante. Olha que belo. Temos aqui esse pergolado, tá? Coberto. Olha que fantástico aqui também o revestimento da fachada. Que bonito. E entramos aqui, pessoal, nessa sala com o pé direito duplo. Olha que lindo ficou a decoração dessa sala. O mesmo revestimento ali da fachada. Olha o tamanho dessa televisão. Olha que incrível aqui o projeto luminotécnico. Temos pontos de som também, tá, pessoal? Iluminação indireta. Olha que lindo aqui esse detalhe na marcenaria. E aqui, pessoal, temos um escritório. Olha também a quantidade de marcenaria que temos aqui. Projeto luminotécnico também, revestimento em 3D na parede. Olha aqui o espaço para você fazer um escritório, para as crianças estudar. Olha que legal. Temos aqui, pessoal, persiana automática integrada à esquadria. Esquadria preta, tá? Escritório muito bem iluminado e ventilado também. Pessoal, integrado aqui à sala, nós temos a varanda gourmet. Olha só o tamanho e o conforto dessa varanda gourmet. Olha que lindo ficou aqui o seu espaço do churrasco. Olha o tamanho dessa bancada com as banquetas. Imagine todo esse espaço aqui para você receber seus amigos, a família. Olha que legal, os almoços de domingo, hein? Com churrasqueira a carvão. Olha que bonito esse revestimento. Extensa bancada. Aqui, pessoal, nós temos armário também, ó. Aqui, olha a tampa do armário todo no vidro. Olha que bonito. Pessoal, um detalhe legal que eu quero apresentar para vocês, deixa eu pegar o controle aqui. A piscina, olha que bonito o seu revestimento. Temos a parte da prainha, os jatos de hidromassagem, pontos de iluminação. Aqui a prainha, né, a parte mais funda. Olha também que belo aqui o seu paisagismo. O detalhe que eu estava falando para vocês é que você consegue utilizar a piscina da forma que você preferir. Em dia de sol ou em dia de chuva. Por quê? Nós temos aqui um toldo automático. Olha que legal, acionado pelo controle. Você aperta e cobre aqui a parte da piscina. Olha que fantástico. Piscina também é aquecida, tá, pessoal? Pessoal, e integrado aqui a varanda gourmet, fica a garagem coberta para 3 veículos. Então assim, às vezes você vai fazer um evento maior, você precisa de mais espaço, você tira os veículos e ganha essa integração total. Olha que incrível. Ah, pessoal, a propriedade também tem usina fotovoltaica, tá? Isso aí ajuda você a economizar energia. E aqui, pessoal, nessa parte do lazer, temos esse lavabo que atende. Olha o tamanho do lavabo com abertura, tá, pessoal? Iluminação e ventilação natural. Olha o revestimento ali ao fundo. Esse espelho ficou muito bonito. Extensa bancada com a cuba de sobrepor. Pessoal, a comunicação aqui, tanto do living quanto da cozinha, você chega direto aqui à varanda gourmet, tá? Eu vou apresentar para vocês por lá também. Agora vem aqui. Eu gostei muito desse revestimento na marcenaria. Bem legal. Temos aqui esse espaço do café com a adega. Olha que bonito esse revestimento aqui, todo em laca. Temos aqui o tijolinho, tá, pessoal? Olha que legal. Não sei se pelo vídeo vocês conseguem visualizar. Temos a iluminação em LED aqui, tanto na parte interna quanto externa, tá? O revestimento do tijolinho, ele segue todo aqui nesse painel da TV da sala de jantar. Olha que legal. Revestido aqui também, tá? Olha que incrível o espelho. Olha que bonito essa mesa. Climatizado também. Esse lustre ficou incrível. Comunicando aqui com a sala de jantar, temos essa baita ilha com cooktop. Olha só o sugar. Não sei se no vídeo vocês visualizaram. É a comunicação
com o lazer também, tá? Repleto em marcenaria, olha que incrível. Revestido também ali, toda a parede com duas cubas. Olha a quantidade de marcenaria, pessoal. Olha o tamanho dessa geladeira, muito incrível. Iluminação e ventilação natural também, grande abertura. Temos um detalhe ali na marcenaria também, incrível. Ponto de iluminação, torre quente. E chegamos aqui na parte de serviço, né? Lavanderia. Olha o tamanho da bancada, com o tanque, marcenaria também, tá, pessoal? A elevação aqui da bancada se estende, né, para você colocar a máquina. Temos essa dispensa repleta também na marcenaria. Caso você queira o espaço maior ou menor, é fácil você modificar ali as prateleiras. E temos aqui o banheiro completo de serviço. E mais um espaço aqui também para o dia a dia, né, do serviço, para passar roupa, alguma coisa nesse sentido, e um acesso lateral, tá? E agora eu vou apresentar para vocês a parte íntima da residência. Olha o tanto que é gostoso aqui, você, de todos os pontos, você já comunica ali com o lazer da propriedade. É muito bom. Pessoal, por aqui, para chegar na parte íntima, temos uma porta pivotante. Então você fecha e isola a parte íntima da residência. Chegamos aqui na primeira suíte. Olha só, repleta em marcenaria também. Olha o conforto dessa suíte, pessoal. Temos aqui duas camas de casal. Com persiana também automática, integrada à esquadria. Temos a iluminação indireta, climatizado. A televisão também já está pronto. E olha só esse banheiro. Temos marcenaria no banheiro, cuba esculpida na bancada. Reparem aqui o tamanho da bancada. O box já está pronto, nicho. Olha que incrível. Água quente, água fria na torneira e no chuveiro. O ralo oculto lá também. Alto padrão, pessoal, em todos os detalhes. A residência aí facilita muito para você que quer mudar com uma certa urgência com a sua família. Ela pode ser vendida aí no formato de porteira fechada. Pessoal, aqui nesse corredor, temos um roupeiro, olha só, para você organizar roupa de cama, toalha, olha isso, o tamanho desse roupeiro, e bem fundo, tá? Entramos aqui agora na segunda suíte, climatizada também, repleta em marcenaria, olha os detalhes aqui desses nichos que nós temos. Temos um espaço aqui para guardar joia, para as crianças estudar, você consegue colocar também uma televisão, né? Olha que belo. Persiana automática e esquadria também. Confere aqui o conforto dessa suíte. Eu gostei muito, pessoal. Tem uma procura muito grande por residência linear. Então, se você ainda não encontrou, vale a pena uma visita pessoalmente. Eu tenho certeza que, assim como eu, você vai se encantar por essa residência. Olha que bela essa suíte. É a suíte da menina, né? Da garotinha, da princesa. Olha só os detalhes, climatizado também, projeto de iluminação todo pronto. O pé direito da casa, pessoal, é bem elevado. E como abertura aqui, temos praticamente piso teto com persiana automática integrada à esquadria. Na verdade, aqui é um janelão, né? Uma porta muito boa aí de acesso. E esse aqui é o banheiro dessa suíte. Olha só, cuba esculpida na bancada, extensa bancada, o box já está pronto. Muito conforto, tá, pessoal? O nicho, iluminação e ventilação natural, água quente, água fria na torneira e no chuveiro. E essa suíte aqui, pessoal, ela comunica também com o jardim aqui no fundo da casa, que já já eu apresento para vocês. E chegamos agora na cereja do bolo, a famosa suíte master. Olha só a quantidade de marcenaria que nós temos aqui. Dos dois lados, pessoal, temos aqui esse L de cá, repleto em armários aí, piso, teto, e mais esse espaço inteiro de marcenaria. Qual seria o seu espaço aqui? Qual seria o da sua esposa? Compartilha comigo. E aqui, fechado por essa porta de correr, chegamos no banheiro da suíte master. Uma verdadeira sala de banho, tá, pessoal?
Olha só o tamanho dessa bancada, água quente, água fria, tá? Cuba esculpida, olha a quantidade de marcenaria, a bacia sanitária fica mais reservado, revestimento aí em todas as paredes. Aqui, pessoal, o box já está pronto, dois chuveiros com água quente e água fria, nicho dos dois lados e uma claraboia que deixa o banheiro iluminado e ventilado. E aqui, pessoal, chegamos na parte do quarto. Olha só o conforto desse quarto. Olha só essa cabeceira, que bonito. Painel de... Já temos aqui também um papel de parede incrível, climatizado também. E olha que belo ficou aqui esse painel de TV. Olha que lindo esse revestimento. Pessoal, um grande diferencial aqui da Suíte Master é que ela tem um ofurô. Olha só. Olha o jardim e o caminho que te traz para o ofurô privativo. Olha isso. Revestido no Ijal. Temos aqui o ponto de iluminação, né? Os jatos também. Água quente também, tá, pessoal? Nesse ofurô. Bom, é isso. Jardins Milão, casa linear, quatro suítes, mais escritório. Uma integração ali de sala, cozinha com a varanda gourmet. Se você está procurando esse perfil de casa, não perde tempo. Já entra em contato comigo e vamos agendar a sua visita. Um abraço, até o próximo vídeo.